Projeto político-pedagógico. Ah, você já ouviu falar nisso, né? Pois é. A gente vai conhecer o que é o projeto político-pedagógico, a gente vai saber as dimensões de um projeto político-pedagógico, a gente vai pensar em como é que a gente constrói o político-pedagógico, a gente vai discutir fundamentalmente o que é isso. Eu já te adianto que esse é um documento que precisa estar presente em todas as instituições de educação. Desde a educação infantil, ou seja, desde aquela instituição de creche, até você não poder mais pensar. Tem que ter projeto. As escolas, as instituições de educação, tem que estar sempre pensando nesse processo de transformação. Tem que estar sempre pensando em olhar a realidade, pensar o que pode ser mudado, né? Porque tudo está em constante transformação. E os projetos são exatamente isso. São ações que a gente faz para provocar mudanças, transformações que são necessárias, que nos interessam numa ação do futuro. Lógico que esse futuro, gente, não é um futuro distante, né? É um futuro que vai acontecer daqui a algum tempo. A gente vai sem falar de médio prazo, aliás, de curto prazo, de médio prazo e de longo prazo. Mas o projeto é um documento extremamente importante. Lembre que ele precisa estar presente, inclusive nas escolas privadas. As escolas privadas também têm que ter um projeto político-pedagógico, porque elas também têm que mostrar qual é a intenção que elas têm no trabalho pedagógico. Então, quando vai algum fiscal, quando vai alguém fazer um acompanhamento das instituições, sejam públicas ou sejam privadas, um dos documentos a serem cobrados é esse, o projeto político-pedagógico. E eu já lanço aqui no início dessa aula um desafio para você. Você é professor de alguma escola? Seja pública, seja privada, você já atua como professor, ou você não atua como professor, mas você trabalha numa escola. Ou você não trabalha, ainda não atua como professor, mas você tem um filho matriculado numa escola, ou um sobrinho matriculado numa escola, ou você está fazendo estágio numa escola. Pede, com todo jeitinho, para conhecer o projeto político-pedagógico da instituição. E depois me conta. Ah, depois dá um jeito de me contar aí para ver o que que aconteceu, né? Porque pode ser que te apresentem. E pode ser que fale assim, não, esse é um documento só nosso. E tá errado, tá? Ou pode ser que falem assim, tá no computador, mas tem só a pessoa que sabe mexer e ela não tá aqui hoje. Vamos ver quais são as questões. O fato é que o projeto político-pedagógico, ele tem uma obrigatoriedade desde 1996, quando a LDB foi elaborada. Então ele começou a ser trabalhado nessa etapa, mas até hoje ele às vezes é um projeto misterioso. Até hoje ele suscita dúvidas, até hoje muitas pessoas acham uma besteira essa construção desse projeto e nada disso é real. E nessa aula a gente então vai discutir essas situações. Preste atenção porque o que a gente vai falar aqui tem o intuito de te ajudar a resolver todas as questões de concurso. Então, a gente trabalha aqui com a teoria, a gente trabalha aqui com a situação que é a real na perspectiva de toda a proposta do próprio documento. E é isso que vale nas questões do magistério. A gente sabe, questão do magistério, se você for responder com a sua experiência, existe uma grande possibilidade de você errar. Porque às vezes a nossa experiência, a forma como a escola trabalha, é completamente distante daquilo que a teoria nos diz. Você tem que responder com a teoria. Então, vamos lá, está preparado, papel, caneta, sabe aquelas anotações, né? Sabe aquele caderninho que eu vou falando para vocês? Pois é, vai ter muita coisa para anotar hoje, tá? Então, já viu, vamos começar. Vou passar aqui o primeiro slide e a gente vai começar a pensar o que que significa projeto. Eu gosto de ir na palavra, porque decorar é tenso. Então vamos entender que é muito melhor. Bom, projeto é uma palavra que vem do latim, da palavra progissere, que significa lançar para frente. E, portanto, a gente está falando de alguma coisa para o futuro. Projeto nunca é de algo que passou. Projeto é sempre algo que vai acontecer ainda, né? Gadot, que é um dos autores que vai falar muito dessa temática, ele vai dar essa ideia de movimento e de mudança. Então, o projeto é esse laço entre o presente, que acontece hoje, e o futuro, aquilo que eu quero que aconteça amanhã, né? Aconteça amanhã. É a marca da passagem do presente para o futuro. É uma atividade natural, intencional, ela é dinâmica,
que o ser humano utiliza para procurar solucionar problemas e construir conhecimentos, se tornando um instrumento indispensável de ação e de transformação. Então, portanto, é uma ação intencional e sistemática, onde estão presentes a ruptura e a continuidade, o instituinte e o instituído. Olha lá essas expressões, tá? Vamos lá, ruptura e continuidade. Quando eu vou fazer o projeto, eu entendo que existem algumas coisas com as quais eu quero romper, que eu quero transformar. Então, eu tenho algumas coisas para romper e outras coisas que eu quero dar continuidade. Nem tudo está ruim, eu tenho que romper, tá? E nem tudo está tão bom que eu queira continuar. Então, eu preciso sempre lidar com essa ideia de ruptura e continuidade. Eu também lido com essa questão do instituinte e do instituído. O instituído é aquilo que já está presente. E o instituinte é aquilo que vem sendo colocado, é aquilo que vem transformando, é aquilo que vai agindo como se fosse algo novo a ser colocado. Então, do mesmo jeito, eu tenho sempre esses tensionamentos entre essas situações. Bom, todo projeto, olha o que, que o Veiga vai dizer aqui. É a Ilma Veiga, essa autora aqui. Então, ela vai dizer assim, olha. Todo projeto supõe ruptura com o presente e promessas para o futuro. Projetar significa tentar quebrar um estado confortável para arriscar-se, atravessar um período de instabilidade e buscar uma estabilidade em função de promessa que cada projeto contém de um estado melhor do que o presente. Um projeto educativo pode ser tomado como promessa frente a determinadas rupturas. As promessas tornam visíveis os campos de ação possível, comprometendo os seus atores e autores. Então, essa é a ideia, né? Todo projeto é uma grande aventura, mas é uma aventura onde a gente quer transformar alguma coisa que não está legal, alguma coisa que não está funcionando do jeito que nós gostaríamos, em alguma coisa que tende a ser muito melhor. Então, essas são algumas das palavras iniciais para a gente entender o que é essa ideia de projeto. Bom, mas a gente começa a pensar que o projeto, no nosso caso, ele é político e ele é pedagógico. Então, ele tem duas dimensões. Ele tem uma dimensão política e uma dimensão pedagógica. E o que é essa ideia dessa dimensão política? Essa dimensão política vai se referir justamente à ciência ou então à arte de governar, tá? Político. É uma orientação administrativa de um governo, os princípios diretores da ação, princípios e objetivos que servem de guia para a tomada de decisões, que fornece a base da planificação de atividades em determinado domínio, um modo de se haver em qualquer assunto particular para se obter o que se deseja, uma estratégia, uma tática. E vem do grupo politiquê, do grego, desculpa, politiquê. A gente pode dizer que a dimensão política, e aí olha que eu já vou começar a colocar para você, ela está relacionada às intenções. Intenção. O que que eu quero, qual a minha intenção para essa instituição? Essa intenção é política. Eu tenho que pensar que tipo de escola eu quero, que tipo de sociedade eu quero, essa é a minha intenção política. Tá? Eu vou ter que ter uma orientação filosófica, pedagógica, de refletir sobre essa postura de escola, de sociedade, de aluno. A outra dimensão é a dimensão pedagógica. E quando a gente fala da dimensão pedagógica, a gente está falando daquilo que é a teoria da arte, da filosofia, ou então ciência da educação, com vista à definição dos seus fins e dos meios capazes de os realizar. Então, a gente tem um projeto que tem uma dimensão da intenção, que é a dimensão política, e tem uma outra dimensão, que é a dimensão pedagógica, que é a dimensão da ação. Então, nós estamos falando de intenções e de ações. De intenções e de ações. De intenções políticas e de ações pedagógicas. As minhas ações pedagógicas têm que concretizar aquilo que são as minhas intenções políticas. Vou dar um exemplo básico. Já peguei vários projetos políticos pedagógicos e tem sempre uma frase que é muito boa, é clichê. Vamos trabalhar para que o nosso aluno seja crítico, para que ele faça uma leitura de mundo, para que ele problematize as situações. Show! Isso é intenção. Isso é político, tá, gente? E a prática? Aí você chega na prática, é assim. Senta,
Cala a boca, eu não perguntei sua opinião, não sei porque que você está falando. Não, é isso aqui, ó, estuda isso aqui para a prova. Ué, mas a minha intenção não era uma? Então como é que a minha prática é essa totalmente distinta, que vai para caminhos diferentes? Então quando a gente tenta organizar esse projeto, o que a gente tenta é ver isso aqui, ó, vamos casar as nossas intenções com as nossas ações. É sempre essa ideia de como é que eu concretizo, através da prática pedagógica, aquilo que nós intencionamos politicamente. Essa é a ideia dessa discussão. Bom, então ele é político. Opa, deixa eu apagar aqui o quadro, que eu nunca apago, né? Sou aquela professora que nunca apaga o quadro. Nós vamos lá. Ele, então, é político no sentido do compromisso, da intenção com a formação do cidadão por um tipo de sociedade. E é pedagógico porque dá sentido e rumo às práticas educativas contextualizadas culturalmente. A própria efetivação da intencionalidade da escola, que é a formação do cidadão participativo, responsável, compromissado, crítico e criativo. Assim, a dimensão política se cumpre na medida em que ela se realiza enquanto prática especificamente pedagógica. Viu? Saviane colocou aqui lindas palavras, organizou aqui aquilo que eu comentei anteriormente com vocês. A necessidade de um projeto político-pedagógico na escola antecede a qualquer decisão política ou qualquer exigência legal. A gente está falando da necessidade, tá? Já que enquanto educadores, enquanto membros da instituição escola, devemos ter claro a que horizontes pretendemos chegar com os alunos, com a comunidade, com a sociedade. Caso contrário, não estaremos exercendo o nosso papel de educadores, mas simplesmente de aventureiros que não sabem onde querem chegar. Então, veja, cada instituição precisa desse documento para poder se articular, para que todo mundo possa caminhar, ó, na mesma direção, para que os esforços não caminhem assim, feito loucos, cada um faz o que quer. Isso é muito comum, infelizmente, na escola, né? Ainda vemos isso. O professor entra na sala e fala assim, olha, aqui a sala é minha, eu faço o que eu quero. E eu não quero nem saber. Aí vai o outro e fala assim, aqui eu faço o que eu quero também, não quero nem saber. Gente, a escola é uma instituição. Nós, professores, e cada professor, fazemos parte dessa instituição. Então, a gente trabalha em prol desta instituição que é a escola. O que exige esse exercício de coletividade, de busca de objetivos comuns, de intencionalidades comuns e de meios para alcançar essas intencionalidades. Por isso, essa necessidade de um projeto. Então, ele é político e pedagógico e essas duas palavras, então, têm uma significação que é indissociável. Nesse sentido é que a gente considera o projeto político-pedagógico como um processo que é permanente de reflexão e de discussão dos problemas da escola, na busca dessas alternativas viáveis à efetivação de sua intencionalidade, que não é descritiva ou constatativa, mas é constitutiva, ou seja, são aquelas situações que constituem a própria escola. Essa ideia de projeto é a ideia que a gente quer que você tenha, porque é a ideia de que está no bojo da proposta desse documento, da proposta da elaboração desse documento, para que todo mundo possa caminhar na mesma direção e dessa forma se constituir enquanto escola, se constituir enquanto profissional que atua naquele espaço educativo. Então, o projeto político-pedagógico, ele não é somente uma carta de intenções, e também não é só uma exigência de ordem administrativa, porque ele deve expressar a reflexão e o trabalho realizado em conjunto por todos os profissionais da escola, no sentido de atender às diretrizes do Sistema Nacional de Educação, bem como as necessidades locais e específicas da clientela da escola. Ele é a concretização da identidade da escola e do oferecimento de garantias para um ensino de qualidade. Qualidade é algo que a gente discute há muito tempo, né? Então, a gente tem formas de ver a qualidade, né? Então, por exemplo, a gente tem o IDEB, o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, né? Que vai dando uma pista de qualidade a partir do desempenho dos alunos, né? Do total dos alunos nas provas, por exemplo, na Prova Brasil.
Mas, na realidade, quando a gente quer falar de uma qualidade de um sentido mais amplo, a gente precisa discutir essas intenções da escola. Então, a escola vai estar ali só para que o garoto tenha desempenho na prova? É essa a intencionalidade da escola? Ou a intencionalidade da escola também está preocupada com a formação daquele sujeito, com a formação daquele cidadão? E, olha, essas coisas que eu estou falando aqui são coisas que estão presentes na legislação. Portanto, não é algo completamente novo, não é algo que tenha surgido agora na minha cabeça. Eu estou falando das intencionalidades que a própria lei já aponta. Porque, como escola, quando a gente produz um documento, lógico que esse documento tem que se apoiar em legislações anteriores. Afinal de contas, nós somos um país que é regido por uma Constituição Federal, democrática, num espaço democrático, e que tem legislações específicas para cada área, inclusive para a área da educação. Bom, pensar então num projeto de educação implica pensar o tipo e a qualidade da escola, a concepção de homem, de sociedade que se pretende construir. E isso é uma pergunta que a gente precisa fazer. E isso é uma pergunta que a escola como um todo precisa fazer, tá? Que os professores precisam fazer, que os próprios alunos possam participar, que essa comunidade possa discutir, que as famílias possam ter acesso. Essas são perguntas que nós precisamos nos fazer o tempo inteiro, né? Que tipo e que qualidade de escola a gente quer? Qual é a concepção de homem? O que eu entendo por homem? O que eu entendo por sociedade? O que é isso que eu quero construir? Será que se a gente fizer essa pergunta para os professores hoje, todos sabem responder? Será que eles já pararam para pensar nisso individualmente? Será que essa discussão já foi coletivizada? Será que esse coletivo da escola já parou para essa discussão? Essas são algumas propostas da gente pensar o projeto. Então, é justamente nesse projeto que a gente tem essa oportunidade de todo mundo, direção, coordenação pedagógica, professores e a comunidade, tomarem sua escola nas mãos, definir o seu papel estratégico na educação das crianças e jovens, organizar suas ações visando atingir os objetivos que se propõem. Ele é o ordenador, o norteador da vida escolar. E quem fala isso é o Libânio. Veja quanta gente eu já trouxe. Já trouxe o Saviani, já trouxe o Libânio, comecei com o Gadotti, já trouxe a Ilma Veiga. Olha só gente de peso falando de projeto político-pedagógico. Olha a imagem, tá vendo? É isso aí, é a contribuição de todos. E eu quero desde já chamar a atenção de que esse projeto político-pedagógico, ele é construído pela comunidade inteira. Então, ele não é um documento para ser construído pelo gestor e pelo coordenador pedagógico. Não. Ele não é um documento para ser construído pela gestão e professores só. Não. Ele envolve toda a comunidade. Isso implica dizer que os funcionários da escola são chamados a discutir. Porque se você trabalha numa escola, você é um profissional da educação. Você é um educador. Você pode não ser um professor, mas você é um educador. A gente precisa convidar as famílias para discutir esse projeto, né? Porque as famílias, quando colocam seu filho na escola, depositam naquela instituição esperança de formação do filho, esperança de dias melhores, esperanças, esperanças, esperanças. Então, eles também precisam ser convidados para a discussão dessas concepções, para a discussão desses caminhos, para a elaboração desse projeto em comum. Bom, quais são algumas das características desse projeto político-pedagógico? Primeiro, ele é um processo participativo de decisões. Essas decisões, elas são tomadas por consenso. Então, como ele é um processo participativo, vai todo mundo falar, vai discutir, e a partir dessa discussão a gente vai chegar a um consenso para tomar determinada decisão, pode ser em relação às próprias concepções. Ele se preocupa em instaurar uma forma de organização de trabalho pedagógico que desvele, ou seja, que tire o véu dos conflitos e das contradições. Gente, nós temos conflitos, nós temos contradições na escola. Faz parte da vida, né? Então, a gente vai tentar instaurar uma forma de organização onde a gente possa desvelar, onde a gente possa perceber que esses conflitos existem, que conflitos são esses, para que a gente possa, então, revelar essas contradições. Porque a partir
desse olhar para aquilo que está em conflito, para aquilo que é contraditório, que a gente vai poder avançar. É, uma das características do projeto é que ele vai explicitar os princípios baseados na autonomia da escola, na solidariedade entre os agentes educativos e no estímulo à participação de todos no projeto comum e coletivo. Então, é sempre essa ideia de tornar a escola cada vez mais um espaço coletivo, um espaço de trocas entre essa coletividade. Também conter opções explícitas na direção de superar problemas no decorrer do trabalho educativo voltado para uma realidade específica. Então, eu tenho uma realidade e eu vou ter opções explícitas para essa realidade. Então, encontramos o problema tal e para tal problema as nossas opções são essa, essa, essa. Como faremos? É isso. Então, é esse tipo de projeto muito concreto, sabe? Muito objetivo, que vai trazer essa parte muito objetiva pensando naquela ideia operacional mesmo. O que que eu faço? O que que nós faremos? É por aí. E explicitar o compromisso com a formação do cidadão. Formação do cidadão é muito mais do que desempenho em prova. Formação do cidadão envolve as diferentes dimensões humanas, que passam pela aprendizagem, que passam pelos conteúdos também, mas que trazem a possibilidade de experiências com valores da sociedade, com solidariedade, com empatia, com responsabilidade, com respeito, com cidadania. Tudo isso envolve essa questão da formação do cidadão. Portanto, um projeto político-pedagógico deve nascer da própria realidade, tendo como suporte a explicitação das causas dos problemas e das situações nas quais tais problemas aparecem. Então, o projeto tem que nascer desta minha realidade, por isso que ele é único. Não adianta eu pegar a realidade do colega. Ah, Márcia, mas peraí, a escola fica do lado da minha. Atende a mesma clientela. Por que que eu não posso copiar o projeto político-pedagógico deles? Porque eles são outra escola. As pessoas que habitam e que compõem aquela comunidade escolar são outras. E, portanto, os desejos, os anseios, os problemas também são outros. O projeto ele vai nascer desta realidade que a gente vive aqui, cada um na sua escola. E aí, ele vai explicitar... Olá, meus amigos. Inicialmente, eu peço desculpa para você, eu peço licença, pois interrompi seus estudos. Mas esse vídeo da Lá Concursos é um vídeo demonstrativo para todos aqueles que desejam fazer o concurso da Prefeitura de Barra do Bugres. É um vídeo demonstrativo para vocês conhecerem a qualidade do nosso curso. Gente, olha só, quer continuar assistindo essa videoaula? Você quer fazer o nosso curso completo? Cara, aqui é o melhor custo-benefício do mercado. Pode ter certeza disso, o melhor custo-benefício do mercado. Tá certo? A partir de 10 parcelinhas aí de R$ 30,00, você vai estar estudando com a gente um curso focado na banca Selecom, onde nós temos grande experiência de condução dessa banca. Então vem estudar conosco, quer fazer a matrícula, tem um link aqui embaixo, pode clicar e vir estudar aqui na Lá Concursos. Forte abraço, tchau, tchau!